Boa tarde a todos que nos acompanham pela página da FURG no Facebook. Mais uma live, então, do FM Café nesta semana. Hoje, 1º de outubro, primeiro dia, então, do 10º mês de 2020. A gente está aí quase, quase chegando no final do ano. Eu sou Tami Faria Santos, sou jornalista da SECOM, apresento o programa junto com Juliana Rodrigues, também jornalista da SECOM. Boa tarde, Juliana. Boa tarde, Tami. Boa tarde a todos e todas. Conosco na técnica sempre Sidney Costa, Everton Cosme, também Felipe Aguirre, antecedendo a programação desta live na página da FURG no Facebook. E lembrar também que eu acho que eu nunca falei da Júlia Sassi, que é a Júlia Sassi que coloca a chamada toda semana para a gente, a chamada com a matériazinha, com a nota de toda a pauta da semana no site da FURG, o FURG. .br. Hoje a gente vai falar, como foi anunciado na terça-feira passada, sobre as orientações para pesquisa de opinião, pesquisa voltada à comunidade universitária, que está programada para a próxima quinta-feira, então estamos uma semana de antecedência dessa pesquisa, no dia 8 de outubro, então será realizada a pesquisa para a reitoria, para ouvir a comunidade universitária, professores, estudantes, técnicos administrativos, quanto à preferência para reitor, reitora, vice-reitor. Vice-reitora aqui na FURG. Conosco, presidente da comissão especial, professor Ernesto Alquati. Boa tarde, professor. Boa tarde, Tami. Boa tarde, Juliana. Boa tarde aos ouvintes. Professor Estou à Ernesto disposição. O professor Ernesto Alquati, que já esteve com a gente em uma outra oportunidade, junto com outros membros da Isso. comissão, logo no início, logo quando foi definido tudo, e ainda estava num processo também de construção mesmo, de como se daria essa votação. Mas a gente já tinha, de forma bem clara, que seria online, não seria de forma presencial, em função da pandemia de coronavírus. Seria preservado e, de certa forma, pensado, né, com muita atenção essa questão da segurança durante não só a pesquisa de opinião, como durante a campanha. E aí, naquele momento, a gente já havia ficado mais ou menos sinalizado que o pessoal voltaria, o professor Ernesto voltaria, até porque teria novidades aí que estariam sendo desenvolvidas, como o próprio processo em si. A parte técnica do processo em si, que vai ser online, vai ter acesso via sistemas da FURG, enfim, o pessoal tem que se cadastrar por ali. Então, a gente está aqui hoje com o professor Ernesto Alquati, justamente para passar essas orientações, para trazer todos os detalhes sobre essa pesquisa. Professor Ernesto, naquela época ainda, a Sim. gente ainda nem tinha iniciado, não tinha finalizado, homologado as chapas e não tinha iniciado o Isso. período de campanha. Então, a gente queria começar o programa de hoje justamente falando como é que foi assim esse processo inicial para vocês, se correu tudo dentro da normalidade, tudo tranquilo, seguindo o cronograma para a homologação das chapas, para o início do processo de campanha, que também é um processo diferenciado, é um processo de campanha totalmente Isso, online. isso, isso. Bom, Tami, vou fazer um breve histórico, bem rápido, do processo no conjunto. No 31 de julho passado, o Conselho Universitário da Universidade aprovou a resolução número 7, desse ano 2020, que estabelece o processo de consulta, de pesquisa de opinião, e outras providências. Dentro dessas providências, ela indica a criação de uma comissão especial que toque o processo, né? Que faça tudo que é necessário. Essa comissão especial, ela foi instituída, eu não me lembro a data agora, acho que ali pelo dia 10, 11 de agosto. Ela tem representantes do Conselho Universitário, tem representantes dos professores, dos técnicos e dos alunos, nossos discentes. Metade deles são titulares, metade são suplentes, como é comum, situação desse tipo. E na reunião de instalação dessa comissão, que o nome é especial, ela elegeu a mim como presidente e de lá para cá, ontem nós tivemos uma reunião, são todas online, tá? Como tudo atualmente, né? Nós temos a nossa nona reunião. E, obviamente, essa resolução estabelecia ou determinava uma série de providências
providências estas que foram tomadas, tá? A mais antiga delas foi a criação e a constituição de uma chamada comissão técnica, que vai lidar e está lidando com o processo, o programa computacional, o ambiente, essas coisas, porque a votação vai ser online para pesquisa. Tá? Ela está constituída por 4 colegas nossos. A Lara, da SECOM, o Diogo e o Pedro Popiolec, do NTI, e o professor Pedro de Botelho, do nosso Centro de Ciências Computacionais. De lá para cá, as coisas evoluíram, chegou o momento da inscrição das chapas, que aconteceu nos dias, se eu não me engano, 10 e 11 de setembro, uma quinta e uma sexta-feira. Aconteceram 2 inscrições, o que a gente costuma chamar de chapa número 1 e chapa 2, 1 e 2. E a comissão especial deliberou que essa campanha deles, das 2 chapas, só seria permitido campanha digital, que não era possível aglomerações, não preciso explicar por quê, né, Tânia? Não era permitido colar cartazes, faixas, nada disso. E que as chapas concorrentes podiam criar uma única identidade digital e escolher os meios digitais, as mídias sociais, que entendessem melhor para a sua divulgação. Eu tenho conhecimento, eu não participei de nenhuma reunião com nenhuma chapa, que eles marcaram várias reuniões com as unidades acadêmicas, eu creio com as administrativas também. E eu não sei como é que eles estão, as 2 chapas, de alguma forma estão lidando com o segmento de 7. Até agora, até esse momento, hoje é dia 1º, perdão, de outubro, Tami e Juliana, tu bem salientaste na tua apresentação inicial, falta uma semana, praticamente nós estamos, obviamente, aguardando a chegada do dia 8. Tá? Para que das 8 às 20 horas, digitalmente, via internet, o nosso conjunto, nosso eleitorado, vamos dizer assim, dos 3 segmentos, ele exerça a sua opção nessa pesquisa. Obviamente que de hoje até o dia 8, a comissão vai tomar algumas pequenas providências, mas nada que venha influenciar ou decidir alguma coisa de última hora. Há 3 ou 4 dias atrás, por força da resolução do Consul, nós divulgamos a lista de votantes. Quem são os alunos, quantos são, quem são os docentes, quantos são, quem são os servidores técnico-administrativos e quantos são. Nós copiamos, Dami e Juliana, um ponto de corte, como faz a justiça eleitoral. Só para te exemplificar, no dia, acho que 15, né, de novembro, nós teremos as eleições municipais, né, Tânia? Que foram adiadas, né, para essa data, seriam agora em outubro. Mas, enfim, o Tribunal Superior Eleitoral fez esse tal de ponto de corte, já explico, 6 de maio, quem não regularizou o título ou quem não tirou um novo título, até o dia 6 de maio, já fazem meses, né? Pode regularizar nesse momento, pode tirar o título, mas não vota. Portanto, a gente decidiu que no dia 23 de setembro, até as 23 horas e 59 minutos, era o ponto de corte. Por que eu falo nisso? Eventualmente, Tami, Juliana, pode falecer algum servidor da FUI, né? Nesse período entre 23 e 8. Tá? Nós não podemos fornecer uma lista de votantes num dia na véspera. Tá? Pode acontecer demissão, exoneração, contratação, matrícula de novo aluno, né? Porque nós estamos em outubro, mas nós estamos vivendo o primeiro semestre de 2020 acadêmico. Então nós fomos obrigados a tomar essa decisão. A lista que envolve ativos e inativos e envolve os nossos alunos de graduação e pós-graduação é algo em torno um pouquinho mais de 15 mil pessoas. Eu nem sabia disso, né, Juliana?
Bastante Você está gente. falando aí dos números, pode continuar falando, que depois a gente vai repassar isso Já. aí. E claro que envolve os três segmentos. O segmento mais numeroso é o dos discentes, né? Óbvio. Tá? E nessa caminhada aí a gente enfrentou algumas situações. Porque, em primeiro lugar, a votação digital é algo novo, né? No interior da universidade acontecem algumas votações para grupos menores, tipo coordenação de curso, diretor daqui, diretor dali, e fica dentro do ambiente. Essa é uma votação maior, bem grande. Tá? E aí, como se dá a pessoa apta a votar, seja aluno, técnico-administrativo ou docente, tem que logar no sistema, tá? E colocar sua senha, correto? No endereço que nós vamos divulgar brevemente. E aí aparecerá digitalmente uma cédula de votação, a pessoa vai escolher essa ou aquela chapa, voto branco e nulo. São quatro opções. Mas o problema é logar no sistema. Por que que é logar no sistema? Porque muitos de nós, em especial os docentes e técnicos administrativos, que estamos na ativa e que estamos trabalhando cotidianamente na universidade, embora o afastamento momentâneo, acessamos o sistema público usando um navegador, um prefere esse, outro prefere aquele, e acabo gravando a senha. E a gente faz isso diariamente, várias vezes, vocês da imprensa devem fazer isso o dia inteiro, tá? E acabo esquecendo da senha, né? Até porque o nosso NTI, que cuida no aspecto computacional de todos nós, ele tem uma política, parece que era de ano em ano, trocar senha 6 meses, mas a gente troca senha 2 dias depois, não se lembra, porque acessa o sistema, é uma facilidade, tá? Então nós começamos, fizemos já uma campanha de divulgação, para aqueles que não lembravam, fazer uma nova senha ou resgatar sua senha. Porque no dia da eleição, da votação, perdão, tem que saber isso, e o NTI não vai divulgar porque não pode. Tá claro? E nós aí também fizemos um ponto de corte. Isso que eu ia As perguntar, Lúcio. Para isso também pessoas tem um prazo. podem alterar, mudar, o que seja, até o dia 4 de outubro. Eu não me lembro se é um domingo ou uma segunda. Tá? E uma das chapas, Domingo, domingo. Tami, É Juliana, domingo. nos chamou uma atenção que a gente. Que a gente não tinha se dado conta. Nós temos muitos servidores, eu não vou citar os dois segmentos, servidores em geral, que já estão aposentados há algum tempo e que não têm necessidade de acessar o sistema da Cury, correto? E às vezes nem tem e-mail, ou às vezes nunca acessaram, porque não é necessário, eles estão na inatividade. Essa preocupação chegou por uma das chapas, a comissão especial. Nós fizemos contato com a Aline, nossa pró-reitora de gestão de pessoas, da Progep. E agora, há 2 dias, 1 ou 2 dias ou 3 atrás, ela produziu na Progep um manualzinho, 2 ou 3 páginas no máximo, de 3 possibilidades que pessoas que se enquadrarem nessa situação conseguiu o log. Tá? Isso foi encaminhado para as duas chapas, foi colocado na página. Pesquisa de Opinião 2020, que é a página da comissão. E eu espero que a gente não tenha problemas. Os alunos, que era uma preocupação nossa, da comissão lá em agosto, eles passaram de ser uma preocupação, Dani Juliana, porque o semestre acadêmico reiniciou em 14 de setembro. Primeiro ponto. Segundo ponto. Eu creio que a totalidade ou a maioria das disciplinas elas passaram para a nova plataforma AVA. Migraram por conta do ensino à distância nesse momento. E os alunos, eles têm que se logar lá com a sua senha e com o seu log do sistema FURG. Então, aquela nossa preocupação, né? Porque esse afastamento aí faz a gente pensar inúmeras coisas, algumas bobagens e algumas coisas certas, e algumas coisas que a gente esquece. De possibilidades, e que nós somos avisados pelo pessoal da universidade, pelas chapas. Então, nesse momento,
Eu acho que a gente tomou todas, eu creio que a gente tomou todas as medidas necessárias quanto à divulgação. A questão da divulgação das chapas é um assunto com elas. A gente até agora não recebeu nenhuma reclamação e eu tenho a convicção de que não vamos receber. Eu creio que a campanha está em muito bom nível. Eu não estou acompanhando, tá? Talvez vocês da imprensa estejam fazendo isso, tá? Não porque não, porque eu sou presidente, é porque eu estou envolvido com as minhas disciplinas também, estou envolvido em coordenar. O que que o presidente da comissão faz? Coordena as coisas, descasca um abacaxi ali, né? Chama os membros da comissão para tomar uma decisão, porque eu não creio que ela deva ser monocrática, né? Eu tenho a comissão especial, é um grupo muito bom de colegas. Olha, quando eu chamo, eles aparecem, dão excelentes contribuições, tá? E a coisa está andando bem. Uma semana, agora falta essa semana, ou a partir de hoje, o software de votação, tá, que é específico para isso, já foi usado. Comentei na vez passada, foi usado em alguns processos de pesquisa na Federal de Santa Catarina, Federal do Paraná outros institutos federais, né? Ele já está quase pronto, o pessoal que está envolvido nisso está aparando as arestas, e eu creio que dia 8, nós teremos um bom dia para a votação da pesquisa. E as campanhas devem encerrar um dia, 24 horas antes do horário de início da votação. Portanto, ela inicia no dia 8, às 8 horas. No dia 7, às 8 horas da manhã, encerra toda e qualquer campanha, reuniões remotas, essa coisa toda que as duas chapas, creio eu, estão fazendo. É o que a gente espera, que tudo transcorra bem. E só o senhor foi falando aí, a gente tem que lembrar, a gente já passou aqui a rodada de divulgação, de participação das duas chapas aqui no FM Café. Eles estiveram aqui Foi quando, Dani? uma semana. Na semana passada. Semana passada. Isso. Terça-feira foi a Isso, chapa semana 1, na passada, quinta-feira foi a terça-feira. chapa 2, e fica disponível na página da FURG, no perfil da FURG, no Facebook, esses vídeos, todos os vídeos do FM Café, não é em função da campanha, é em Sim. função do período, fica sempre, terminou o FM Café, esses vídeos ficam na página da FURG no Facebook, e eles também vão depois, assim que possível, na sequência do programa, postados no canal da FURG no YouTube também, para quem tiver interesse em buscar qualquer informação do FM Café, no caso aqui a gente está falando da informação das chapas que participaram com a gente na semana passada. Professor Ernesto, o senhor foi falando aí algumas coisas que eu achei bem interessante da gente pontuar. O senhor falou ali que não haveria necessidade de explicar por que não aglomeração, mas parece brincadeira, a gente realmente precisa sempre, né, Juliana, rebater isso, reafirmar isso aqui no programa, a gente aproveita o espaço para dizer. Quem pode fica em casa, quem tem consciência fica em casa, Exatamente. quem precisa sair para trabalhar, enfim, utiliza todas as medidas de segurança, de higienização. Num momento desse, que é possível, sendo uma campanha, que é possível trabalhar de forma remota, a opção mais segura realmente foi essa. E eu acredito que está tudo se encaminhando para que tudo dê certo, né? O senhor falou aí. Isso. Tá, vamos pensar assim, vamos pensar no nosso passado presencial. Passado não muito, muito atrás. Não muito Estou distantes muito mesmo. distante. Há 4 anos atrás, ou há 8, quando teve as outras pesquisas, o que que acontecia? Os concorrentes faziam faixas, penduravam, furgue. Tinha uma regra, não podia chegar perto de árvore, não podia isso, não podia aquilo, pertinentes. Agora eu te pergunto para as duas. Pendurar uma faixa no campus, para quê? Quem é que passa lá para olhar? Primeiro ponto. Segundo ponto. Na época pretérita, as chapas sempre pediam auxílio à prefeitura universitária, da FURG, que encaminhasse um caminhão motorista com aquele guincho que a gente tem para colocar lá. Nós não vamos permitir esse tipo de aglomeração. Pode ser até 3, 4 pessoas. Então foi o que nós decidimos. Tá certo? Não, nós não permitimos colagem de material de propaganda das chapas nos murais da universidade. Em primeiro lugar, tem pouca gente passando na frente dele. Segundo lugar, nem pensar. Em especial, nós salientamos isso às chapas, nós temos uma unidade nossa que não parou de trabalhar, não trabalha home office.
que é o HU. Né? Ninguém faz, eu brinco, ninguém faz curativo via câmera. Tá? Então, o nosso pessoal que trabalha no HU, tá? Ele está trabalhando verdadeiramente, talvez com algumas limitações, pessoas do quadro com comorbidades, pessoas idosas, tenham sido dispensadas, eu não sei. Então, portanto, se nós três agora, eu, tu, Tami e a Juliana formos lá, certamente vai estar funcionando como normalmente, até porque é atividade intrínseca do HU, tá? Continuar sem parar. Então, podia ser que alguma chapa tivesse, ah, quem sabe nós vamos dar uma circuladinha dentro do HU, espalhar um panfletinho, que é um pensamento natural. Não pode, tá? A despeito da pandemia, tá? E que as pessoas estão lá trabalhando, porque é um hospital, nós decidimos que não pode nenhuma das chapas circular dentro do HU. Ponto final. Em nome de todos os resguardos sanitários que tu há pouco salientaste aí, tá? Que são fundamentais numa hora dessa. Não vamos nem discutir a pandemia, né? A gente sabe, todo mundo está sabendo disso. Então, acho que as chapas aceitaram tranquilamente as decisões que a comissão tomou no que diz respeito à propaganda, tá? Creio que estão cumprindo rigorosamente. Não tem notícia de faixa, panfleto, sei que estão fazendo reuniões remotas, como nós estamos fazendo a nossa agora, que é a principal forma de chegar nas pessoas, sem dúvida nenhuma, é os professores estão fazendo com os alunos, alunos com os professores, no serviço administrativo da FURG, vocês aqui da imprensa, que estão nos dando um apoio muito grande, não só aqui na rádio, mas através de outros colegas de vocês, a Lara, por exemplo, as que cuidam da página. Há pouco, antes de nós entrarmos na reunião, eu recebi uma mensagem de uma colega de vocês, Fernanda, não é isso? Isso, ela me solicitou se eu autorizava que passar os meus contatos para um jornalista da Rádio Minuano, eu acho que é. Pode Enfim, ser, professor. Uma das nossas rádios aqui, que ela quer fazer, não sei se é uma entrevista, um programa, não sei se a jornalista da rádio tem algum programa, algo assim. Né? Obviamente, como presidente da comissão, qualquer evento que me convide, em que eu possa tratar da divulgação desse nosso evento, né, eu compareço, seja por voz, seja por vídeo, enfim. Juliana, tem um recadinho. Isso, já que nós estamos falando da consulta, né? Hoje vai ocorrer o primeiro debate das duas chapas. É um debate organizado pela APROFURG, APTAFURG e o DCE. O horário é às 6 horas da tarde, na página da APROFURG no Facebook. Então, às vezes, a gente pode, hoje que a gente está vivendo essa realidade totalmente virtual, né, Tami? O pessoal pode se confundir na página institucional da FURG, procurar o debate? Não, quem está promovendo o debate são os três segmentos, né, alunos, docentes e técnicos, e o debate é na página da APROFURG. Então, lá no YouTube, na página da APROFURG, hoje às 6 horas da tarde, vai ocorrer o primeiro debate com as duas chapas. Não sei, a gente ainda não tem notícia se teremos segundos, terceiros, mas acredito que, em função do tempo, talvez esse seja o único debate. Não, eu tive a notícia, meninas, que parece que serão dois, parece. Ah, pois é. Esse seria o primeiro de hoje, né? O primeiro. E há uma intenção, se eu não me engano, de fazer um outro. Posso estar errado. No dia 6. Mas, por enquanto, o concreto é esse que a Juliana falou. Isso. Realmente é um debate que não é da comissão especial. A única coisa que os organizadores fizeram, era nos informar, perfeito. É um acordo e regras de debate entre os promotores, que são DCE, APTAFURG, e as duas chapas. Eu acho perfeito. Não cabe à comissão especial estabelecer regras, censura, coisa do tipo, não disso. Nós fomentamos o debate entre os concorrentes. Ponto. Até não vou poder comparecer, porque eu tenho aula agora. Final da tarde, eu tenho aula com uma turma. A Escola de Engenharia orientou os seus professores e professoras que nas atividades síncronas, como são chamadas, em que é isso que nós estamos três fazendo aqui, tá?
elas aconteçam nos horários do período presencial. Senão ia ficar uma bagunça, todo mundo ia querer fazer no melhor horário da semana, né? Então, como essa turma eu tenho aula, eu tinha presencial, na terça, na primeira reunião que fiz com os alunos, eu perguntei, né? E a próxima, como vamos fazer? Ah, na quinta, professor, às 17 horas. Então, há uma coincidência, o que, que eu posso fazer? Mas eu não posso ir um debate e deixar os meus alunos agarrados no pincel. É, e a gente reforça também, né, Tami, que não teve oportunidade na semana passada de escutar a proposta das duas chapas. Esse espaço de hoje, às 18h, é mais uma oportunidade de ir lá e conhecer a proposta para esses próximos 4 anos, tanto da chapa 1 quanto da chapa 2. Isso, eu ia até esclarecer também, fazer esse esclarecimento, que em função desse período reduzido de ser campanha de forma remota, a própria pesquisa de forma remota, a gente também optou aqui dentro do FM Café por acabar não realizando um debate das chapas. A gente trabalhou as chapas durante uma semana, cada uma tendo uma hora para expor as suas propostas, enfim, as suas ideias, e também em função dos outros debates, e que seriam debates remotos, também seriam debates online. E aí ia ficar muita coisa, de repente até competindo uma com a outra sem ter necessidade. Lembrando, claro, que esses debates historicamente são realizados sempre que ocorre um período de pesquisa de opinião dentro da instituição, sempre existiu nas outras formas de votação, que eram votações presenciais, esses debates promovidos pelo DCE, pela APTAFURG e pela APROFURG, às vezes em conjunto, às vezes não, em separado, cada um produzindo o seu debate de forma separada, mas nesse 2020, em função do trabalho remoto, acredito que tenha sido uma opção das três entidades fazer em conjunto, iniciando o primeiro debate, então, hoje, já fazendo então esse chamamento, às 18h, no canal do YouTube da APROFURG. Olha só, o professor Ernesto Alquati ficou falando ali de uma questão numérica que chamou bastante atenção. O número de 15 mil. Eu fiquei pensando se isso eram os estudantes mesmo ou se era o total dos discentes, os estudantes. Total. Ou o professor, total, o número total. Ah, bom. Porque o pessoal da Prograde aqui estava falando que vinculados ao sistema da FURG, e foi bem lembrado isso, que o pessoal precisou acessar o sistema para poder acessar o AVA FURG agora, e aí com isso veio toda aquela função das senhas, e realmente essa é uma preocupação nossa aqui mesmo no FM Café, do pessoal da Prograde, da nossa pró-reitoria de graduação, do pessoal da pró-reitoria de assuntos estudantis também, a Juliana sempre reforçando isso, o NTI fazendo, inclusive, plantão de atendimento para o pessoal, a SEAD também auxiliando o pessoal nesse sentido, e realmente o pessoal da Prograde colocou que vinculados ao sistema, em torno de 9 mil, mais de 9 mil pessoas no sentido de estudantes da FURG. Então, só aí já é um número enorme de votantes, que a gente espera que o pessoal compareça, até porque agora é uma votação remota, tem mais facilidade mesmo do pessoal entrar, claro, cumprindo esse período, tem que ajustar tudo no sistema até o dia 4, para conseguir participar da votação, a gente lembra isso, reforça muito isso, para que ninguém perca essa oportunidade, mas que com certeza a gente espera que seja uma votação bem expressiva, uma participação bem expressiva de todos nesse momento, porque é uma questão de apenas um clique, como se diz, né? Talvez seja até mais facilitado para muitos estudantes que nunca tenham participado, para o pessoal novo, os novos estudantes que já têm uma matrícula e que, porventura, até o dia 23 de setembro, que foi o corte que o professor Ernesto Alquati estava falando, esses também podem participar. Isso. Assim, ó, eu, a minha atividade é na escola de engenharia. Tá? Eu não conheço, estou há muito tempo aqui, conheço muitas pessoas. Sei, assim, por alto, quantos somos na universidade, não o número exato. Quando começou a Comissão Especial tomou a iniciativa de buscar essa listagem, ela contou com a colaboração do NTI, da nossa Comissão Técnica, da Progep, da Prograde, da Propesp. Para aqueles que não são da FURG, o que é Prograde? Pró-Reitoria de Graduação. O que é Progep? Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas.
como se fosse recursos humanos, não se usa mais esse termo. E a Propesp, a Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação. Por quê? Porque Propesp e Prograde cuidam dos alunos, das matrículas, da vida acadêmica, dos alunos de pós-graduação e graduação, e a Progep cuida da vida dos ativos e inativos, quer que sejam professores, quer que sejam técnicos administrativos. Então, é por essas três pré-reitorias que passam matrículas, exonerações, férias, todo esse emaranhado de situações trabalhistas que nos envolvem. Tá? Então, foram esses quatro grandes grupos, cinco, perdão, NTI, Núcleo de Tecnologia da Informação. Porque a FURGS é digital, pode ser as pessoas não acreditem, mas é. Os processos são digitais. Tá? E isso está sob a guarda e o cuidado do nosso antigo CPD, eu chamo de NTI. Tá? As pró-reitorias têm um escopo de ação. E nós temos a comissão técnica. Então, foi um arranjo entre esses cinco grupos em que levou algum tempo, aconteceram alguns percalços, percalços administrativos, não foi percalço de falta de informação. Até que eles conseguissem finalizar a lista exata dia 23 de setembro, às 23 horas e 59 minutos. Por que 59? Porque se passar por 60 já é 24. Tá. Essa lista foi divulgada. Se me dá um minutinho aqui, eu abro ela aqui no meu computador e eu digo os números totais. São quase 3 mil servidores entre inativos e ativos. Porque no Serviço Público Federal acontece o seguinte, o sujeito trabalha numa, como chamava antigamente, repartição. Ele se aposenta, passa a receber aposentadoria, os seus dependentes, pensão, o que seja. Mas ele continua recebendo como tivesse lotado na unidade de origem. Então, por isso que os nossos aposentados e aposentadas, eles estão dentro da FURG, porque é a forma burocrática, financeira e administrativa de pagar. Certo? Quem paga é a União. Mas eles são eram da FURG, então eles continuam ligados à FURG. A folha da FURG. Isso. Da UFPEL a mesma coisa, da URGS e assim por diante. Tá? Então, o grupo de ativos e inativos, obviamente, é sempre bem maior que o grupo de ativos. Tá? A segunda questão é o número, e quando eu falo isso, eu estou englobando aí no mesmo grupo professores e técnicos administrativos, porque nesse aspecto não há diferença. Todos os dois tipos são servidores públicos federais, então nesse aspecto não existe a função. Dentro da universidade, em atividade, é que as prerrogativas de um cargo e de outro, que tem uma variedade de cargos, que as pessoas exercem. Tá? Em segundo lugar, repara o seguinte, Tami, eu falei do ponto de corte. É possível que a FURG contrate alguém semana que vem, porque houve um concurso, porque está liberado pelo Ministério de Planejamento e Gestão. Essa pessoa vota? Não, não vai votar, lamento. Ficou além do ponto de corte. É possível, as matrículas, já houve chamadas, a gente vê aí na internet, na página da FURG, que um aluno seja matriculado semana que vem. Lamentavelmente, não vai votar. Não é pessoal quanto o aluno. Tem matrícula, né? Tá claro? O que eu noto de diferença, Tami e Juliano, dessa pandemia, do resultado da pandemia e do afastamento das pessoas, é que em épocas pretéritas, em outras, e aconteceram várias operações como essa, era um burburinho no Campos Carreiros, estou falando do Carreiros porque é lá que fica a escola de engenharia. De noite não cabia gente no centro de conversa, as pessoas conversando. Agora isso não existe. Tá? Então a propaganda era no peito, assim, falava com um, com outro, no pampletinho. Agora isso não acabou. As pessoas de camiseta, de apoio a essa ou aquela candidatura e tal. Mas isso morreu nessa pandemia. A única alternativa é o digital. Aí tu falasses há pouco, conclamando os nossos eleitores para comparecer à pesquisa, eu não tenho nenhuma inferência pessoal assim, de como vai ser a participação. Eu acho que não vai...
ser o melhor dos mundos, por conta do distanciamento. As pessoas que não estão na universidade, ou que não são da universidade, e que sabem que no dia 16 de março de 2020, nossa reitora suspendeu as atividades acadêmicas, e no segmento daquele mês, início de abril, foram articulados o trabalho que a gente chama em inglês home office, para muitos servidores, tá? As pessoas pensam que a universidade está parada. Não é verdade. Está parado o movimento nos campi, tá? Não há alunos. A universidade não pode colocar em risco a saúde dos nossos alunos, dos nossos servidores, dos nossos professores. Mas a gente está trabalhando muito. Tanto é que a gente fala em plataforma AVA, né? Isso é conhecido para nós, da FURG, mas... E que aqueles que não são da FURG, o que será esse bicho? Bom, outro rápido. E a FURG tem seus cursos de graduação e pós-graduação e tem os cursos de ensino à distância, que são de menor porte, obviamente, que o ensino presencial. Esse ensino à distância usa uma plataforma, é uma página na internet da FURG, tá, de apoio ao ensino à distância, que já há algum tempo foi liberada para os professores do ensino presencial utilizá-la. Tá? O que que o professor, que professora, que se interessar, ele solicita a abertura de uma página para a sua disciplina, os alunos lá se inscrevem e ele lá divulga vídeos, textos, o que seja, conforme as características de cada turma, de cada disciplina, de cada professor, O que que a universidade fez nesse momento de pandemia, ou seja, de 16 de março para cá? Não foi lá no início, foi maio, junho. Um grupo de pessoas da universidade fez a migração, a alteração dessa plataforma, chamava Moodle, M-O-O-D-L-E, tem um nome em inglês. E agora se chama AVA FURG. Todas as páginas de todos os professores que estavam no Moodle foram migradas. E como o ensino agora retomou à distância, a partir de 14 de setembro, essa plataforma tem sido a referência para cada professora e para cada professor. Por exemplo, eu sou um professor da Escola de Engenharia, uma disciplina no terceiro ano, outro no quarto ano. Meus alunos matriculados estão lá na plataforma, eles pegam o material que eu disponibilizo, as aulas, enfim, o que seja. Tá? Então, para aqueles que achavam que a universidade estava dormindo em casa, não, a universidade nunca ficou dormindo em casa. Claro que teve um período que todos nós, lá no início, estávamos sem fazer nada, o que podia... A exigência sanitária existia. Pensando, planejando, mas eu já passei. Olha, eu já fiz as contas esses dias, Juliana, por conta da comissão especial, que é uma ação de agosto para cá, por conta de eu ser professor da Escola de Engenharia e pertencer ao Conselho da Escola de Engenharia. E por conta de eu ser membro do Conselho Universitário, sou um entre tantos, eu acho que nesse período sem atividade presencial, eu acho que eu já participei de umas 30, 40 reuniões online, dos mais variados, como conselheiro da escola, como conselheiro do conselho universitário, com os meus alunos, às vezes meus alunos, com a comissão especial, tá? Porque é melhor a gente falar assim, se olhando, eu estou enxergando as duas, uhum, né? Não é o caso aqui é um programa de entrevista, tá? Do que por telefone, por um mensageiro, eu fico meia hora apertando o dedo, erro a metade das coisas. Tá, mas essa questão do online, ela mudou muito. Essa é uma experiência nova para todos nós, em vários aspectos. Não é só a questão da nossa pesquisa, né? A gente está aprendendo. Eu não sabia usar essas plataformas, agora já estou meio craque no assunto. Está todo mundo aí aprendendo. Mas eu, de coração, estou louco para me ver livre delas e voltar para o presencial. Mas vamos aguardar. Acho que é o que eu queremos, assim, alguém, eu não sei imaginar, Tami e Juliana, quantos eleitores nós teremos na pesquisa. Pois eu vou chutar um número bobo aqui, sem noção nenhuma. Claro, mas nós temos 15, acho que é 15.035 pessoas. Maior número. Uhum. A gente torce que todos compareçam. Entre ativos e inativos do serviço público federal. Uhum.
talvez também para os alunos, né, professor, pensando que já está todo mundo adaptado a essa nossa nova realidade, seja mais fácil votar de forma online também. Na mesma medida que pode ser mais difícil para servidores inativos, servidores aposentados tenham mais dificuldade ali com acesso ao sistema, sem a login, talvez para os alunos que já estão mais acostumados com essa realidade, tenha, a eleição consiga agregar um maior número de votantes na modalidade É, aluno. concordo a facilidade que tu cita para eles, mas só que as pessoas têm que, de alguma forma, se empolgar o mínimo em Ah, isso é participar verdade. deles. Em participar. Professor, você falou um aspecto bem interessante. O senhor falou, quando foi falando ali que a universidade não parou e foi trazendo os exemplos, foi trazendo Isso. até o exemplo da educação à distância mesmo, a partir da Secretaria de Educação à Distância. Esses alunos matriculados nos cursos da FURG, da Secretaria de Educação à Distância, cursos que são à distância mesmo, não os cursos Sim, presenciais que agora estão funcionando correto. de forma remota, eles também votam. Votam. Se são matriculados, se tem matrícula na FURG, não interessa ser presencial ou à distância, não interessa ser graduação ou pós-graduação. Isso Todo é assim, aluno. se a gente for Isso. pensar, é uma grande extensão do Rio Grande do Sul de estudantes da Sim! FURG que podem votar Eu sei que a FURG tem polos, né, em várias cidades do interior, mas, se eu não me engano, são 20, 19, eu nem, tinha lugar que eu nem sabia que tinha polo. Em geral, nas cidades menores, à distância, não é só a FURG como polo de educação à distância. As Claro. universidades, UFPEL, URGS, Santa Maria, as federais, fazem um certo, acho que eu vou usar uma bobagem, um convênio, não, um acordo com as prefeituras, que são as prefeituras das cidades que Dão aportam os recursos, infraestrutura, né? isso. De ir lá ter o curso da Aproveitar FURG, o curso mesmo. da UFPEL, tudo no mesmo local, óbvio. Tá? Claro que os Mas eu estudantes não são. sabia que eram, acho que são 20. Que eram tantos, né? A gente até faz esse São chamamento muitos. aqui, porque É. tem muita gente no Rio Grande do Sul inteiro que pode participar dessa votação, que pode Com aproveitar certeza. essa oportunidade, exercer, né, a democracia dentro da universidade, Exatamente. participar da pesquisa de opinião. Professor, existe muita dúvida. Tanto dentro da FURG ainda, principalmente o pessoal que está chegando, que não é acostumado com esse processo de Sim. pesquisa, quanto o pessoal de fora, com a questão de como é que funciona essa pesquisa de opinião. Por que que é uma pesquisa de opinião, os momentos que são feitos. Primeiro, uma pesquisa de opinião com a comunidade universitária, se extrai dali os nomes, depois Tá. dali, qual é a próxima etapa. Então, O vamos pessoal unificar acha, a isso, né? comunidade externa acha muito estranho também a gente não chamar de eleição, a gente chamar de consulta. Isso gera um pouco Não. de dúvida também, até por todo o andamento do processo, né? As diferenças semânticas não são significativas. Mas em Rio Grande, a FURG é uma universidade federal. Ponto. Vou dar outros exemplos: Federal de Pelotas, Federal de Santa Maria, Federal do Rio Grande do Sul, Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre. Somos as cinco no estado. Tá? Subindo um pouco, Federal de Santa Catarina, em Florianópolis. Mais um pouco, Federal do Paraná, em Curitiba. E aí vai. Eu acho que são 50 ou 60. Não, mais de 50, já está passando de 60. Tá? Essas universidades são governadas, vamos usar uma palavra forte, por seus reitores ou reitoras, que a lei determina que tem que ser do quadro docente. Ok? Esses reitores ou reitoras, no nosso caso aqui é uma professora, a professora Cleusa, eles têm mandato de 4 anos. Tá claro? Mandato é mandato. Terminou o mandato, no outro dia a pessoa não está mais no cargo. As universidades federais têm diferentes datas de conclusão dos mandatos seus reitores ou reitoras. Okay? Por causa da história de cada uma, dos processos ao longo dos anos. Por exemplo, Rio Grande, o mandato da atual reitora, a professora Cleusa, eu não me engano se termina dia 1º de janeiro ou dia 2. Tá? A UFPEL um pouco antes, é em dezembro. A URG já foi. Tá? Como é que se dá isso? Existe uma legislação federal para isso. É no universo da União, do Poder Executivo. A única pessoa que tem a prerrogativa de nomear
pessoas para o Serviço Público Federal é o presidente da República. Tá claro? E é óbvio que um presidente da República, não interessa ser esse ou qualquer outro, ele não vai ficar sentado na nossa mesa assinando o dia inteiro atos de nomeação. Tá certo? Esse poder de nomear normalmente é transferido para esse ministro, para aquele ministro, conforme a área e por aí vai. Eu vou dar um exemplo da PUC. A nossa reitora, a professora Cleusa, e todos os que a antecederam, são os únicos que têm prerrogativa legal de assinarem notas de empenho. Tá certo? A reitora nossa, a professora Cleusa, não vai ficar sentada na sua mesa o dia inteiro assinando nota de empenho. O que que ela fez, ou ela nem fez, já é antigo aqui na FURG, essa atribuição é repassada para o atual pró-reitor de planejamento e administração, que no caso vocês conhecem a moça. Tá claro? Então isso acontece no serviço público, da autoridade de cima repassar para o de baixo, fazendo isso. Bom, agora vamos voltar ao processo da pesquisa. Portanto, a sucessão na FURG, a pessoa que irá suceder a nossa reitora, ela será nomeada pelo governo federal. O presidente da República é envolvido com o Ministério da Educação. Correto? O que que as universidades têm que fazer para cumprir a lei? Num determinado prazo de antecedência, eu não sei te dizer, do fim do mandato, vamos botar 2 de janeiro. Eu não sei se a antecedência é 30 dias, 60, eu não sei. Mas tem um prazo. O seu conselho universitário tem que encaminhar, via reitoria, óbvio, ao Ministério da Educação, se não mudou, a lista de 3 nomes. Tá claro? A lista de 3 nomes, ela era constituída pelo conselho universitário, que às vezes, em alguns momentos, conforme o estatuto, chamava colégio eleitoral. Isso não tem nada a ver com a pesquisa. Tá claro? Estou falando da legalidade. Ocorre já há algumas poucas décadas, o Conselho Universitário da FURG oficializa uma pesquisa de opinião, porque se ele estabelece regras, ele oficializa, correto? Isso é uma coisa, primeira etapa, que é a que nós estamos vivendo. Passado esse processo, que tem a sua data final dia 8, tá? No dia 9, são apuradas a votação e ver quem é que teve mais ou maior votação. Correto? Isso não implica estar na lista tríplice. Tá claro? O que que será feito logo a seguir? Como presidente da comissão especial, eu devo, obrigatoriamente, fazer um relatório ao Conselho Universitário que nos colocou aqui na posição que estamos. Olha, o processo da pesquisa, assim, aconteceu isso, o resultado é esse. Ponto. Eu coloco no colo do Conselho Universitário. Tá? Qualquer pessoa do Conselho, estou falando em tese, assim, tá? Pode chegar no dia da reunião da Constituição da lista tríplice e dizer assim, olha, eu, como conselheiro, direito que tem, indico fulano, beltrano, ciclano para a lista tríplice. Pode haver outras indicações ou não. Tendo uma, duas ou 1 milhão, isso vai à votação. E quem vencer essa votação constituirá a lista tríplice. Essa lista tríplice vai para Brasília. Brasília, porque lá está o Ministério da Educação e a Presidência da República. E lá, isso aí entra no campo político. Correto? Porque é da legalidade. Nós não podemos mudar isso. Tá? As interpretações, eu não vou entrar no mérito aqui, que a universidade constitucionalmente tem autonomia, mas quem nomeia, quem tem o poder constitucional de nomear é o presidente da República, que pode repassar isso ou não. Então, a gente tem observado nos últimos tempos algumas coisas estranhas. Mas eu não vou comentar isso, porque a minha preocupação nesse momento, Tami e Juliana, é levar esse projeto adiante até o dia 8. Uhum. Depois é o conselho e depois é o governo. Não sei se eu me esclareci. Não, é isso aí. Acho que deixar bem claro que são 2 momentos. Um momento de pesquisa com a comunidade universitária e depois um momento no conselho universitário para que seja composta a lista tríplice. E aí depois a nomeação a partir da lista tríplice. Então, só para complementar.
Repara, nós não podemos chamar de eleição, porque eleição, querida, eu te elejo, Tami, Juliana, tu sai da eleição e toma posse. Não é o caso, concordo? Quem ganhar essa pesquisa não está sendo eleito. Eleito, reitor, reitor, que só temos homens nas duas chapas. Reitor da FURB. Ainda tem um processo, tá? É uma manifestação da opinião da comunidade universitária. É isso. Portanto, é descabido chamar de eleição, embora a palavra sempre venha à mente de quem fala, porque eleitos tomam posse. Portanto, nós não podemos fazer uma eleição. Nós fazemos uma pesquisa de opinião. Nós não estamos querendo aqui tapar o sol com a peneira. As pessoas que não entendem o universo universitário, e é comum isso, a grande parte da população não tem obrigação de conhecer como se dão essas coisas no âmbito, não da FURG, de todas as universidades federais, no âmbito de todo o Ministério da Educação, que obviamente não cuida só da educação superior, né? Repassa aos municípios e aos estados recursos e formaliza a coisa. Pode ficar sem intenção, mas como é que vão fazer entre as uma eleição se a pessoa eleita não vai tomar posse? É porque é da tradição da universidade isso. Isso sempre existiu. Em épocas passadas, a lista não era tríplice, era sexta. Eram seis nomes. Depois evoluiu para três. Seis é um exagero, né? Tá? E os governos que tomam decisões políticas, que cada governo tem a sua política de educação, tá certo? Encaminham a solução dessa questão dessa ou daquela forma, mas nós não estamos elegendo ninguém, nós estamos apurando quem é aquele que tem a preferência da comunidade. Comunidade. Isso aí, Juliana, a gente tem comentários, tem participação do público. Estamos quase encerrando o programa, mas não Isso. vamos deixar de falar, né? Todo mundo aí que participou. A gente tem o professor Oswaldo Barbosa, que mandou uma boa tarde, Tami Juliana. A Débora Felten colocou: Meu Deus, que saudade do professor Alquate. Depois a Hanna Moraes colocou boa tarde. E a Doris Santana, que é uma colega nossa servidora, que atua lá em São Lourenço do Sul, também lembrou: o professor estava citando as universidades federais aqui no Rio Grande do Sul. E a Doris lembrou Isso. da Unipampa e da Universidade da Fronteira Sul, que também tem campus Peço aqui no Rio Grande do Sul, perdão. que é da Fronteira Sul, ela tem em Santa Catarina e Paraná Agradecemos inteiro. também a É contribuição da verdade. Doris, porque Essa tem última muita pessoa me extinção. Isso. corrigiu um ato falho meu. A E eu Unipampa eu tenho lembrei, vários mas ex-alunos a aqui Unipampa eu que lembrei, mas. atuam na Unipampa. Unipampa, e qual foi a outra? A outra que A você. Fronteira Sul, E a eu da já estava Fronteira com a Sul, Fronteira essa eu Sul não na lembrava. ponta da língua para falar e ia pular a Unipampa. Então, Quando peço ela está desculpa aos ouvintes tá ter meio. esquecido duas. Como a Fronteira Sul está meio tão distante geograficamente da gente, né? Eu lembrei da Unipampa, mas a Fronteira Sul eu tinha esquecido. Que ela fica, os campos da Fronteira Sul acho que ficam mais no noroeste do estado, né, Tami? Lá da tua Isso, região. e pega o Paraná também, Paraná e Iguaçu. Santa Catarina. Isso. A gente tem mais uma dúvida ainda, Juliana. Não sei se já está aparecendo para ti, mas até ela é uma dúvida que já Tá, passou por acabou de aqui. aparecer, né? Tá. Da Isabel Chaves, né? Que ela falando, por favor, poderia esclarecer para quem está assistindo quem está apto a votar nessa consulta. A gente falou no início da live, Isabel, Não posso no início desse rapidamente. Café, é que. Juliana, Oi. rapidamente, quem pode votar? Qualquer aluno da FURG, graduação e pós-graduação, todos os professores, inclusive substitutos e visitantes, é um número pequeno. E os inativos, todo técnico Aposentados. administrativo, ativo e inativo, são esses. Esse é o nosso Lembrando que quadro de estudantes votantes. também, de estudantes da educação à distância da FURG também, dos cursos dos polos de educação à distância da FURG. Mas e aí? São Graduação, alunos de pós-graduação. graduação. É, e Né? pós-graduação também apto a votar. Isso. E que essa lista, a gente, está ali, como o professor Alquate falou, no início do programa. Está disponível no site específico, que a gente até já colocou na tela, o pessoal da técnica colocou, que a gente vai tentar ver se eles conseguem Isso. colocar agora de novo, que é o Pesquisa Opinião 2020.furg.br. Está ali a lista para quem quiser conferir se está apto a votar, até porque tinha uma data de corte, que foi o 23 de setembro, e a gente reforça que ainda tem mais uma etapa para quem quer votar, não é só olhar ali. Ver o seu nome ali na lista e pensar, ah, estou apto a votar, vou participar da votação.
tem que conferir lá pelo sistema da FURG, a partir da sua matrícula e da sua senha no sistema da FURG, se está tudo ok. E esse prazo é até o dia 4, que é o Isso. domingo. Vamos fazer esse Agora, chamamento. reforçando, né, Tami, que a gente que está acostumado, o professor Alquati também falou no início da live, a gente que está acostumado a entrar pelo navegador e já tem ali o login e a senha salvos, nessa plataforma que vai ser usada para a consulta de opinião à comunidade, a pessoa vai ter que digitar o seu login e digitar a sua senha. Né? Então, é bom que o pessoal que entra sempre ali no automático das senhas salvas, anote. Ou se for redefinir a senha, tem até o dia 4 de outubro, que é o próximo domingo, para redefinir a sua senha. Eu Depois faço o dessa data, seguinte, não consegue. eu pessoalmente sei a minha senha de cabeça, embora Ah, eu use Expedient. eu entro no Então automático, eu não vou fazer professora. nada, eu sei a minha senha, eu sei o meu log, né? Eu não preciso mudar nada até o dia 4. Deve ter muitas Exatamente. pessoas assim. Mas tem outros que podem esquecer. Então, aí é necessário mudar. Na primeira notícia que foi divulgada, até acho que pela nossa colega Lara na página, eu já me avivei e já anotei o meu login e a minha senha, porque eu nunca sei. Eu ainda não fiz a tarefa, mas eu Ainda tenho não que começar esquecesse, domingo. Juliana? Já esqueceu esse novo Não, login? tenho anotado, porque se for depender da minha cabeça com esse monte de É, para senha que a nós gente que usa hoje somos em dia. servidores da universidade, o login normalmente é o CIAP, É o CIAP, exatamente. Eu nunca né? A lembro, é a senha senha. não. A senha É, eu não. nunca lembro a senha, mas já está tudo anotado para não ter que redefinir, também não ficar. A gente fala tanto do processo eleitoral, né, Tami? Depois Juliana, chega na posso hora a gente fazer não uma consegue votar. brincadeira? Posso fazer uma brincadeira contigo, Juliana? O teu Claro. CIAP, tu sabe, né? De cor. Sei, CIAP, eu sei. Ah. Fica até feio, professora, a gente aqui falando e querendo que as pessoas É participem, né, que isso. legitimem o processo de consulta e a gente não votar no dia porque É. esqueceu a sua Esqueceu Isso. de fazer o processo. Eu tô na Assim, fila e ó. tem que fazer esse processo aí até o domingo, porque eu tô devendo, porque eu também sou dessas que não coloco no automático, mas sempre esqueço a senha. Sou a pior para senhas. Eu Já sabe vou por que que eu agradecer. sei? Eu uso o expediente assim. Quando eu estou no meu computador, é automático. Mas quando eu eventualmente uso meu celular, eu gravei no celular, então eu sou obrigado a botar senha. Aí eu tenho elas na cabeça. A gente agradece a Isabel participando isso para com a gente aqui, com essa dúvida, até porque mesmo que tenha entrado depois do início da live, Claro. tenha perdido isso, é sempre bom reforçar, porque já está indo para o final do programa. Professora Ernesto Alquati, a gente tem também prevista a possibilidade de um segundo turno. Então, não necessariamente o nome dos Isso. vencedores possa sair dos vencedores no processo de votação, Isso. no processo de consulta, lembrando que não é uma eleição, vá sair no dia 8. Pode ser que ainda tenha um segundo turno. É, Como é que caso isso calendário? aconteça, o segundo turno será no dia 20 de outubro. Mas, olhando para o nosso passado, quando há dois concorrentes, é muito difícil que não tenha um vencedor. Muito difícil. Ah, seria, sei lá, algo assim, a maioria dos eleitores vota contra os dois concorrentes. Então, provavelmente, a 8, nós teremos uma chapa vencedora. Tá? É muito raro. Tá? Agora, já teve Se ocasiões cogita mais. passadas que tinham quatro chapas, três, e que aí teve segundo turno, porque ninguém É conseguiu a maior, 50% mais um. claro, o que aconteceu na nossa vizinha UFPEL, né, professor? Que tinham quatro chapas, se eu não me engano, e agora em outubro eles vão realizar o segundo turno com as duas mais votadas. É, aí É um é o cenário que é atípico o. para quando Quando tem tem muitas muitas chapas. candidaturas, Juliana, quando tem muitas candidaturas, normalmente ninguém tem disparado na frente, é meio raro. Então, o segundo turno possibilita novos arranjos políticos, digo aqui, internos, não partidários. A gente tem no cronograma ali na página, essa página Pesquisa Opinião 2020.furg.br, que o resultado vai ser divulgado no dia 9, então um dia depois. Possivelmente conhecido já no dia 8, ao final, dia 8, enfim, para que seja divulgado no dia 9. Mas esse é o cronograma, a gente já faz esse convite para todo mundo participar, dar uma chegadinha ali na, participar da votação e dar uma chegadinha na página. Para Isso. ter uma noção assim de todos os detalhes, aquilo que não foi esclarecido no programa durante essa uma hora de conversa. Já agradecemos ao professor Ernesto Alquati, que já Muito estamos obrigado às duas.
Estamos chegando ao finalzinho do programa. Só para lembrar, gente, a gente não vai encerrar o programa sem dizer do Dia Nacional da Toninha, que é a espécie de golfinho mais ameaçada do Atlântico Sul Ocidental, que é uma matéria que está no site da FURG. Hoje é o primeiro dia do mês de outubro, então é a data que celebra nacionalmente a Toninha. E a gente tem dois eventos sendo realizados na FURG de forma remota. A gente teve início ontem o seminário de gestão ambiental. E hoje, iniciando o encontro sobre investigação na escola. E esse encontro sobre investigação na escola é um evento que também é realizado no campus de Santo Antônio da Patrulha, promovido pelo curso de licenciatura em Ciências Exatas e pelo programa de pós-graduação em Ensino em Ciências Exatas do campus da FURG em Santo Antônio da Patrulha. E faz parte da rede de investigação na escola e envolve diversas entidades, não só a FURG, nesse evento. E o seminário sobre gestão ambiental municipal, que iniciou ontem, está refletindo sobre, na pandemia, pensando na questão da construção de futuros. Ele segue até o dia 9 de outubro e também é de forma remota e organizado pelo projeto de formação continuada de gestores ambientais. A FURG, então, participando desse evento. E as notícias, para quem quiser participar, saber mais detalhes sobre esses eventos, é só entrar ali no furg.br, porque são eventos que são de forma remota, estão iniciando, um já iniciou ontem, outro está iniciando hoje, mas eles continuam. Então, o pessoal pode buscar informações e, de repente, se integrar à programação dos eventos. A gente volta semana que vem, na terça-feira, então, com mais uma live da FM Café. Juliana saindo de férias essa semana. E a gente deseja aí boas férias para nossa colega. Aproveite bastante, descanse nesse mês de outubro. A gente retorna terça-feira que vem, então. Um abraço a todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigado.